banimento de operador, já ia falar que ia estar na tela pra vocês, mas não, agora tem isso, né? Banda na tela pra vocês, então. Chega de enrolação aqui do Cap e do Retalha, e Mortals começa banindo, então o atacante vai começar na defesa, já tira, então, aí o Lion dentro do jogo, é o primeiro atacante banido, só porque falamos, ó, o Lion apareceu, né, apareceu agora também, já pra não aparecer mais na partida. Já foi removido, é um atacante que é bem útil, né, que ele realmente prende a movimentação dos jogadores de defesa, então... É, o banimento dele foi aí. E olha que o Blitão também sendo removido. O Pain Gaming tirou o Blitz aí. Tirou o Blitão, não quer saber de Blitz esse round. É engraçado, o pessoal tá tirando Blitz, mas nas partidas que a gente tem o Blitz liberado, as equipes acabam não escolhendo. Eu não sei se realmente é questão tática, porque você pode se prejudicar ou você pode às vezes utilizar para banir um operador X que não vai afetar a sua tática. Porque poderia muito bem ter tirado uma Ibana e um Termite. Só que ia dificultar o próprio ataque a Pain Gaming, né? Já que vai começar no ataque, já vai começar dificuldade. Echo agora o primeiro operador banido de defesa pela PEN. Padrão. Padrãozinho. Já dá pra esperar. É um Echo ou uma mira. Não sei se a Immortals arriscaria uma mira. Talvez um maestro. Se for arriscar o maestro, se for arriscar a mira, vai colocar um maestro dentro de jogo pra fazer a marcação embaixo. Hoje em dia vem um trocando pelo outro, né? É a grande fonte de... Grande fonte de informação realmente aí tá sendo essas câmeras ou aí ainda o modo antigo com uma mira. Vamos ver agora quem que vai sair por parte da equipe da Immortals. E caveira. A caveira, esse aqui, realmente é um tiro no escuro. Né? Foi o Nuban. Esse aqui é pra tirar qualquer um. Você poderia tirar qualquer operador, né? É tipo, não vamos dificultar, não vamos complicar a vida da defesa, a nossa defesa. Vamos deixar, então, anular o nosso ban e escolher a caveira. Eu e Meli, a gente já falou isso. Eles podem escolher utilizar... A caveira é uma operadora situacional? Aparece uma vez a cada lua cheia com o sexto aniversário, com o ano bissexto. Alinhado em Marte com Saturno, né? Alinhado em Marte com Saturno. Fora isso, não tinha porquê. Um Capcan, mas às vezes o Capcan vai prejudicar uma tática situacional, uma rodada Exatamente. Situacional, que puxa o Capcan para atrasar. Ataque da PEN vem com Ibana, Glass, Jekyll, Sledge e Dokkaebi. Fase de revelação, as duas equipes já sabem. E a sexta escolha, onde um jogador de cada equipe pode escolher um operador e alternar por ele. O Cyber trocou o seu Pulse por um Legion. O Iona tá com o Glass e vai trocar para... Vai manter o Glass, talvez. Trocou para a IQ. E o Cyber manteve ali o Legion. Eu acho que a IQ, apesar de a gente não ter uma Valkyrie, né? Do lado defensivo, ele pode ser, sim, muito, muito útil na hora de achar aí os utilitários espalhados pelo mapa. Vamos ver o que leva melhor. Então, valendo pra vocês, começando o jogo entre Pain Gaming versus Immortals, aqui pela SL Pro League. Então, vamos que vamos aí. A Pain Gaming começa de ataque. E vamos ver quem que leva melhor. Fase de preparação, o Retalho a gente sempre fala aí, né? Da escolha do Bombsite. A gente tem já o Maestro aí colocando o seu Evil Eye. Aí a gente vai também aqui com 17 segundos, vendo aí o reforço da galera. E é isso, Retalho. Então a gente vai começar o jogo. Um pequeno problema no som aqui, né? Isso, não sabemos se com vocês também tá, mas tá rolando aí. Immortals traz a defesa com o Jäger. Tem a mira do Yuki, Diogo de Smoke. O Cyber, como a gente já falou, fez a troca, puxou o Legion. Maestro é um pique pra colocar o Evil Eye, ficar mais adiantado ali com uma câmera. Não precisa de câmera da Valk. Usa o Evil Eye, até porque o Evil Eye demora mais pra destruir a câmera da Valk. Se entrar uma IQ aí, aliás, houve a troca, né? O Yona tava de IQ, ele acabou puxando o Buck. E opa, tivemos um no problema ali, sinistro, cavalinho com a equipe da Immortals. E teremos um remake, Teremos um remake, são três jogadores que caíram. Então não é hora de jogo na tela pra vocês, vamos esperar mais um pouquinho aí. Pelo visto, caíram três jogadores de uma vez da Immortals. Vocês viram que foi uma rodada bem disputada. Uma rodada ali que... Várias trocações frenéticas, eliminação na C4. Tô até sem voz de narrar já. Ficou sem voz porque eliminação de drone é o que não faltou nessa rodada. O bombsite era o bombsite inferior, então eles têm que repetir depois esse bombsite. Vão voltar também com a mesma composição de defesa e ataque, os mesmos operadores. Já deu pra entender um pouco do jogo. Só não dá pra saber o que vai acontecer no final. Eu vi a interessante escolha do Jekyll, né? Porque o Jekyll agora sim ele começa a ser um pouco utilizado. Você pode realmente utilizar. Hoje em dia ele fica no meio termo, né? Entre suporte, também pode fazer uma abertura, quem sabe ganhar informação, mas ainda é difícil dizer, na minha opinião, cara. O Jekyll, ele é utilitário? É um operador mais pra suporte, mais pra interfrag? Eu acho que ele funciona no meio do caminho entre os três. Você pega as três convergências. Porque a arma dele, você pegar a C7 ou a PDW, são armas boas
e ótimas para trocação, a C7 principalmente. Ele é um jogador de suporte? É, ele vai localizar todo mundo. Ele pode fazer essas duas funções. Então você consegue utilizar ele no início de rodada para caçar um Lurker no banco. Então o banco é o principal mapa que a gente tem visto o Jekyll, porque a caçada no banco, quanto mais rápido ela se der, ainda mais com o Bombsite no subsolo, na sala de TV e também armários, você consegue invadir mais rápido. Você tem mais tempo para trabalhar essa invasão. Quando você demora 2 minutos para descer, para pensar, falar, olha, o FK e o GCR da PEN, ou o Cyber e o Noves da Immortals, não estão em cima, eles estão no térreo. Quando você demora para achar esses dois jogadores, meu amigo, aí você vai ter um trabalheira. A gente sabe que quando a PEN tá na defesa, o FK e o GCR, eles costumam fazer essa duplinha em cima e ganham uma rodada assim. Então, a gente viu já esses dois jogadores trabalham agressivamente, né? Ele faz uma dupla, mas eles trabalham em base de realmente de tentar fazer grandes eliminações, uma, duas kills, quem sabe, e depois voltar. Mas o que não pode é deixar acontecer isso, você deixar esses jogadores isolados e acabar sendo pinçados aí, sendo rastreados pelo Jekyll, é uma ferramenta também, né? E o banco, como é um mapa um pouco mais extenso, né, Retalho? A gente tem que falar, tem que caçar um pouco mais rápido, porque o domínio de espaço sempre é necessário, e nesse caso aí, o tempo de round, se você falou 2 minutos demorar pra ficar aí pra tentar achar esses jogadores, realmente você se enrola, né? E acaba que essas entradas nos últimos segundos, igual ontem, né, a gente acabou comentando algumas vezes isso, fica meio que na bagunça, né? Muita informação voando, às vezes pelo teste, às vezes você não tem noção de uma coordenação real que você poderia ter. É, trabalhar com 1 minuto para invadir o armário e também a sala de CCTV, a sala de segurança, é praticamente impossível. Você tem que forçar demais as entradas do servidor, a entrada pelo alçapão, até a entrada principal ou às vezes pela garagem. Então isso dificulta para quem estiver atacando. O ataque, quanto mais tiver tempo no banco, claro, todos os mapas, quanto mais tempo você tiver para forçar e fazer o push final, o avanço final, é melhor. Mas no banco a situação é bem complicada. Com aquele espelho negro é mais ainda, você não pode dar cara à toa, você ainda tem o gás tóxico, você tem que pensar que o smoke, se ele estiver vivo, ele vai segurar ali pelo menos 34 segundos da sua rodada. É um gás tóxico, acabou, outro gás tóxico. Utilizou mais um, 34, 33 segundos por aí. Então ele já faz a diferença sozinho. Aí pode complicar toda a vida se você não tiver realmente essa noção de domínio de mapa. A gente tá aguardando o retorno da equipe da Immortals ao servidor. Falando de recentes atuações aqui, né? Principalmente por parte da equipe da Immortals, que conseguiu a vaga para o Major. Pra quem não tá aí ligado, no mês que vem vai rolar lá em Paris. E teremos 4 representantes aqui do Brasil, né? 4 representantes do Brasil, são eles a equipe da Immortals, a equipe da NiP, FaZe e também a Liquid. Todo mundo no Qualify, que a gente teve no Qualify aberto da América Latina, perguntou: cadê a Liquid? Cadê a FaZe? Por que eles não estão jogando? Porque eles já estavam classificados. Todas as equipes que disputaram a Pro League em Atlantic City em maio já estavam classificadas, as 8 equipes. Então, a PAC, NA, Europa e também a América Latina. No total, o Brasil, se a gente pegar de continente, América Latina, o Brasil tem 4 representantes. É o país que mais tem representantes. Exatamente. Lá, porque na Europa a gente tem 5 representantes da Europa como um todo. Da Europa. Então, são 5 representantes da Europa. Se eu não me engano, eu acho que o país que tem maior representação está empatado. Eu acho que são 2 da Alemanha e 2 da França, ou tem 3 da França e aí 1 da Alemanha e 1 da Grã-Bretanha. São 5 ou 6 agora. Agora bateu a dúvida. Depois a gente tira essa dúvida. Fiquei encaquetado aqui, porque teve a DreamHack e MIPEI. Aí mais 2 da Europa, de Atlantic City. 1 da França e outro da qualificatória da Europa. É, acho que são 5. Mas são 16 equipes formadas e a última que ficou definida já foi da qualificatória da PAC, que foi a Elementos Místicos. Elements. Elementos Místicos. Imagina se a gente traduzisse todos os nomes, não ia né? Dar certo. O nome das organizações, igual o pessoal faz com filme, cara, que fica a coisa mais horrorosa possível. Né? Orgless seria o quê? Sem org? É. Seria sem org, Orgless. Não, não teria como. É engraçado que esse time que vem da Coreia do Sul, que é a Mystic Elements, tem alguns jogadores que já estiveram, inclusive um que era o Envy Taylor, que a gente narrou ele na Pro League de São Paulo aqui. Eu tava fazendo uma busca agora, já comecei a buscar pelas equipes que vão disputar o Major. E aí o pessoal tá falando, não, é um time novo. Mas eu falei, meu, eu já conheço. Sabe quando você bate o olho no Nick, você fala assim... Eu lembro, mas não sei de quando. Eu já narrei esse Nick. Aí eu fui atrás, procurei na Liquipedia, procurei no Twitter do cara, porque na Liquipedia não tinha as informações dele.
aí eu procurei no Twitter do cara, aí eu fui olhar lá em novembro, ele postou foto aqui no Brasil. Eu falei, ah, tá explicado. Ele jogou pela Mantis aqui. Literalmente é um stalker o retalho aí. Vai tá precisando procurar. De alguém pra stalkear? Chama nós. Quer informações sobre a Cremosa aí, ó. Só entrar em contato aí com o retalho pelo Twitter. Disponibilizamos serviço, só ligue aí 0800-NARIZ. 800 nariz. É isso aí. A gente pode aí realmente fornecer informações que você jamais encontraria. Né? É, a gente tá enrolando aqui, como vocês sabem. Se a gente tá batendo papo, é porque teve um probleminha técnico com os jogadores da Immortals. Então parece que eles tiveram uma queda de luz ou uma queda de internet ali dentro da GH. Quando três jogadores caem sozinhos, é internet. É, mano. Internet. Não é possível crashar três jogos simultaneamente e cair todo mundo. Olha. Pode ser. Olha, crachar três jogos, é possível. Cara, já aconteceu. Quando a mandinga tá solta, Cap, quando a mandinga tá solta, é capaz de acontecer tudo. Crachar três jogos, não digo que aconteceu lá e não vai acontecer isso, mas, meu, tá todo mundo na mesma rede elétrica. Queima três PC e dois sobram. Tipo, você vê, é assim que acontece. E, aliás, eles já passaram por isso na antiga organização. Ligaram lá uma máquina e aí depois uma máquina foi. As outras ficaram inteiras, tranquilas. É, realmente é uma situação complicada, mas eu creio que daqui a pouco já esteja tudo normalizado, né? E lembrando a todos que você pode comprar aí o ingresso para as finais da SL Pro League. Você pode aí acessar o site, dá para colocar aqui embaixo, produção. Pode acessar o site sl.gg/R6 Pro League no Rio de Janeiro. R6 Pro League Rio, tá? O evento acontece dias 17 e 18 lá no Rio de Janeiro. Então compre para ver... Quem que vai ser a equipe brasileira que vai representar a América Latina? Quais são as duas equipes, Cap? Realmente, são as duas primeiras da Pro League. Exato, as duas primeiras da Pro League. E isso daí a gente vai decidir nessa temporada regular da Pro League. Falando em jogo e evento, estamos aqui de volta com Immortals e também a Pain Gaming. É, e lembrando que não pode ser trocado os operadores, né? Do primeiro round que ocorreu e que não ocorreu, na verdade, né? Exato. Que ficou pelo caminho. Então, os operadores são os mesmos de antes e bora pro jogo, então. Valendo pra vocês, Pain Gaming versus Immortals. E aí, o sexto pick tem que trocar também. É, e o sexto pick também acontece. A gente já tem a Dokkaebi do FK, Yona com Bucky, Banna de Revolts, Jekyll de GCR e Sled de Spawns. Eu sei que eu falei o contrário, mas vocês entenderam que são jogadores com esses operadores. Maestro tá com One. Tem ainda o Cyber com seu Legion, o Nove está de Jäger, Yuki com a Mira e o Diogo de Smoke. Agora sim, jogo na tela para vocês, o Bombsite, Armários e Sala de CCTV. O Diogo já vai reforçar a parte superior, então vão trabalhar talvez reforçando os três principais alçapões, o do cofre, que permite uma inversão de jogo, até uma inversão de play importante para o ataque. Quando você sabe que a defesa está toda focada no servidor, você consegue pegar de surpresa. Por isso que o Diogo já reforça aqui. O elevador e também o cofre. Então, bora pro jogo, então. Valendo pra vocês, Pain Gaming vs Immortals. Começando aqui o primeiro round, tivemos um probleminha aí no comecinho. A Immortals caiu inteira do servidor e a gente volta aqui sem remake, sem Rainbow Six, né? Tem remake, mas não tem overtime. Acabou-se o overtime só porque a gente tinha melhor call. A gente já falou ontem isso, né, Retalha? Já. Realmente, o nosso overtime era muito superior do Melee e do Guizão. É, o One já criou um pixel pra ver se é o sapão, caso apareça a Ibana ali do Revolts pra quebrar. Então, já consegue ter uma visão antecipada da queda do alçapão do cofre. Tem barricada colocada pra garagem. Mira vai ficar no lugar tradicional delas, corredor vermelho. Quero ver se... A Immortals vai lurkear o Noves e o Cyber, ou se eles vão ficar mais recuados. O GCR já tá pela entrada da Claraboia com o seu Jekyll e louco pra achar o passo de alguém. E vamos ver agora qual que vai ser a atuação da equipe da Pain Gaming. 2 minutos e 20 restantes, você vê aí o trabalho do GCR tentando achar as pegadas, né? Tentando farejar aí alguém. Aí se movimentando, o tempo vai passando de round, a equipe da Pain vai ter que caçar esses lurkers da equipe da Immortals no momento. E vamos ver quem que leva a melhor nesse primeiro round, lembrando que são 5 rodadas na sequência e depois teremos a troca de lados, Retalhinha. Pelo visto, a Immortals não vai lurkear ninguém, não. Só o Noves começou a subir agora a escada, mas o Cyber tá mais recuado, o Noves já vai pro corredor do elevador. Tinha um drone do lado dele? Não tinha um drone ali, não.
e fica escondido. Aí fica escondido, tá aguardando a movimentação. A equipe da Immortals vai pegando um pouco mais recuado nesse momento. Tem agora o celular tocando e vai aí entregando a posição. Se tivesse um pouco mais avançado, mas você vê aí que já tá bem próximo. Vai aparecendo, tentando a trocação, o prefire, que vão ver quem que leva melhor. O Noves encaixa a bola pra cima da FK. Que isso, Noves? É isso aí, começa melhor. A equipe da Immortals busca a primeira eliminação. E agora com 1 minuto e 20, a equipe da PEN não teve o refrag. Chega aqui uma granada, vamos ver se vai tentar eliminar. Ele tá preso aqui dentro da parte do elevador. Naquela hora era melhor a PEN ter deixado um jogador com um drone marcando, só de olho nele, e aí depois vai ficar juntava, mas tem o apoio do Yuke. Pode ver, o Noves não tá solo, tem o Yuke marcando do outro lado, o Yuke não tá dronado por enquanto. Então, se avançar o Jekko, pode ser problema. Olha o timing. Olha o timing aqui. Vai tentar fazer a passagem. Tem o jogador ali bem do lado dele. Apareceu o Yuki. Vai derrubando mais um. Faz a eliminação. O Noves busca também. Um abate pra cima do Yona. E agora com dois jogadores restantes pra tentar trazer de volta a PEN Game com 45 segundos. Situação complicada. O primeiro round vai indo de ralo até o momento. Vamos ver agora aqui o Spawns. Vem se movimentando, tentando agora dronar, ganhar informação. Mas a situação tá complicada. Ninguém da Immortals foi eliminado ainda nesse round. E vai azedando. Dando o pé do frango, realmente, Retalinha. 5 contra 2, agora é o momento do Spawns fazer aquele clutch que a gente comentou. No banco de novo, tá full life, tá com revolta, ainda tem um parceiro pra trabalhar 20 segundos. Vai ter que descer meio que na loucura pelo alçapão do cofre e forçar essa entrada de qualquer jeito. Agora, eu acho que a rodada não tem como ser vencida não, pela PEN. 10 segundos, eu acho que eles não estão mais tentando, realmente. Vai se aproximando, vai mas... guardar. Realmente, vai guardar, mano, igual o CS. Vai guardar, não pode ver que tem o Cyber aqui no finalzinho. E é isso mesmo. O Spawns acabou ainda incapacitado, mas guardou nesse finalzinho. Noves e a Immortals, então, mudando o estilo de jogo aqui no banco. Não arriscando logo direto colocar o Lurker, os Lurkers e Roamers pra passear pelo mapa, porque eles sabem que o trabalho de caça é intenso nesse minuto inicial, enquanto tem dos três minutos na regressiva até os 2 minutos, a caçada é muito intensa. Então, cedo ou tarde, eles vão disputar. Ele esperou passar esse tempo, com 1 minuto ali e 50, ele subiu e ficou na área do elevador. Mesmo com a Cal, ele ganhou a trocação em cima do FK e tinha depois o apoio do Yuke por baixo. Então, faltou sincronismo para a PEN Game nessa rodada. Também faltou ali, acho que na hora de trabalhar, um pouco mais junto, né? Você vê que o primeiro abre, sabe a posição dele, ninguém foi tentar fazer o refrag. Depois ainda, o Noves fez a primeira eliminação e ficou tranquilo lá, parece que nada tinha acontecido. Também ali tinha o fogo cruzado com o Yuke, que facilitou bastante aí também o jogador sobreviver. E sobreviveu até o final. A equipe da PEN Game acaba perdendo 3 jogadores e também parece que perdeu a vontade de jogar. No finalzinho, quando sobrou só os 2, o Spawn e Revolts, meu, o que a gente vai fazer? 5x2? Eu acho que pelo menos tinha que partir pra glória aí. Só vai, né? Tenta levar o seu, só vai. Só volta. Vai, cara. Né? Faz frag pelo menos, né? Você tem 15 segundos finais. O que você vai fazer nesse momento? É que realmente você... Cara, é que assim, no Rainbow Six não faz sentido nenhum você sobreviver no final. Tudo bem, o Retalho até citou aí o detalhe do CS, que você pode guardar arma, aí sim, você começa a pensar, não, pro próximo round você não vai precisar comprar tal, você não perde. É uma opção tática. É uma opção tática, mas no Rainbow Six não faz sentido algum, né? Estavam guardando a arma aí. Mas é isso aí, detalhe curioso dessa primeira rodada, agora a gente vai partindo pra segunda. E agora que o Yona com o seu Buck também aí, tem um Sledge no Spawns, então vai poder quebrar bastante coisa a equipe da PEN Game nessa rodada. Eu concordo exatamente com você, não tem o menor sentido você querer ficar vivo no final da rodada, porque você não vai ser beneficiado por nada, você não vai ganhar nada, e ao contrário, às vezes você tem 15 segundos, a gente sabe, 99% de chance de você não conseguir fazer sua rodada, mas vai que você tem esse 1% e ganha a rodada. E o Spawns já fez isso uma vez, né? Já. Isso que é o interesse. Interessante aí, o pessoal agora trocando tiro, vai tentando agora buscar o pique externo e olha aqui! O FK tava pronto, o Noves partiu pra glória, mas acaba sendo eliminado, Retalha! Agressivou no tempo certo, só faltou mirar. Deu ruim. Mirou um pouquinho errado ali, ele entendeu que o FK tava recarregando porque o FK deu prefire e o Noves foi meio que fazendo a contagem na cabeça e falou, ele vai recarregar agora. Só que ele não foi recarregar, vai ficar só juntou do lado. E aí, quando o Noves abriu, ele mirou primeiro mais pra esquerda. E também ele não tava de SMG. Aí tá bem colado na parede, né, aquele momento. Agora o celular vai tocando, o pessoal agora vai ter a trocação aqui. Vamos ver o que é melhor. Toma bastante dano aqui
O Cyber tenta deixar C4, mas aí não consegue encaixar C4 também. Agora caiu e voltou. Toma essa! Acaba ficando incapacitado e eliminado ali pelo Spawns. E agora a vantagem aumenta para a equipe da Pain Game. Esse 5x3, agora vamos ver se ele consegue realmente trazer esse primeiro round para eles de ataque, né, Retalha? É, essa C4 do Yuka já viu também no Qualify do Major, que quase não deu certo. Ele foi uma rodada que ele... O Buck estourou por cima, a C4 caiu e na hora que ela tava caindo ele se explodiu. Aí o Yuki ficou com pouca vida e ele ganhou a rodada ainda. É, agora o Spawns já encontra, bate pra cima aí do Yuki. A vantagem vai aumentando e Immortals vai tentando propor alguma coisa diferente, mas tá complicado, viu, Retalha? A situação tem aqui por baixo, o Diogo agora vai notando, tem ali por cima os jogadores da equipe da PEN, vai ficando acuado o jogador dentro. Opa, do boxe, chegou aqui a Biriba! Voou aí o Pokémon! E agora sim, sobra tudo nas mãos do Oni, que já azedou realmente. Agora vai encontrando o Yuyona, encontra a bala, o ponto vai para a equipe da PEN, 1-1, tudo igual. Se a gente pode falar de mudança de água para o vinho, foi essa rodada inicial da PEN no ataque, para essa segunda agora, que foi totalmente diferente. Agora sim, o trabalho em equipe, agora sim, uma caçada em conjunto. O Noves contra o FK, individualidade ali dos dois. É, o FK levou a melhor na skill, estava antecipado, estava também com uma... É, com um lugar diferente de onde o Noves esperava, então mudou completamente esse início de rodada, diferente do que aconteceu no primeiro round com o elevador. Depois, o Cyber ficou solo. Ao mesmo tempo que o Cyber estava sozinho naquela sala do CEO, tinha um jogador marcando o estacionamento, tinha um jogador vindo pelas costas, se eu não me engano era um sled, tinha outro pelo corredor, então ele estava cercado. Eram três jogadores cercando. Para onde ele corresse, ele ia acabar sendo eliminado. Ou pelo... É, ou pelo estacionamento, ou pelo, por esses dois jogadores já dentro do banco. Então, esse trabalho é o trabalho de caçada, é o trabalho de team play, é o conjunto da equipe que nega totalmente os lurkers da Immortals e depois você só vai abrindo de cima para baixo, achando o pixel e caçando a defesa que vai estar estática, entre aspas, dentro do bomb. Estática porque ele vai trocar de lugar, mas você sabe que vai estar ou arquivos ou escritório frontal e tudo quebra. Tudo quebra, ali é varável, o mapa realmente consegue... abrir vários buraquinhos, né? E por isso também a escolha do Yone e do Spawns aí com esses bridges, né? Conseguindo aí abrir bastantes buracos. Vamos ver agora quem que leva melhor, um round pra cada equipe. Primeiro round, tranquilidade na equipe da Immortal. Segundo round, tranquilidade na equipe da PEN. A gente não viu ainda um round totalmente pegado, Retalha. A gente tá vendo aí rounds que vão desandando pra alguma equipe. E que até o momento, né? Tá trocando aí um de cada lado, vamos ver... esse próximo round, se for aí na ordem suscetível, seria Immortals, né, que vai ganhar um round. Queria acabar ficando com o terceiro. Ia acabar ficando com o terceiro e agora vamos ver, depois a PEN vence, fica num 2x2 e a gente vai até 5x5, né. É, a Immortals pega então já o mesmo bomb, mesmo perdendo, ela resolveu escolher esse mesmo o arquivos e também o escritório frontal. Acha que ali foi mais um erro, talvez, de posicionamento inicial, agressividade talvez demais. Então, eles têm mais uma oportunidade. Eles podem insistir quantas vezes eles quiserem, perdendo no bombsite. Desde que seja perdendo, né? Desde que percam esse bombsite. Não é o que a gente recomenda. Você perde duas vezes, a terceira a gente fala, beleza, vamos partir para uma outra escolha. Aqui eles ainda podem aproveitar essa insistência. Pode ver, o 9 já não tá mais avançado igual ele tava na sala do dinheiro antes. Então, mudou uma visão de jogo da Immortals aí. É que o round passado você pode também colocar aí na conta de que os jogadores avançados foram caçados corretamente pela equipe da PEN Game, né? Que foi conseguindo eliminar 1x1. E aí no final das contas, realmente, mano, a gente não teve uma trocação frenética entre times. Foi mais confronto individual do que agora uma trocação nervosa, né? É, agora vai acontecer, porque tem trabalho em equipe da PEN e também da Immortals. Aqui tentando fazer a abertura, o GCR também vem chegando aí, o FK vai tentando fazer o varado, o GCR já encontra a bala pra cima do Noves, o HS encaixa e revolta, derruba mais um! Também foi eliminado aí o Cyber, e agora com dois jogadores a menos, somente os jogadores de dentro do bombsite, a Immortals foi evaporada no mapa ali por cima. É a diferença que você faz quando você tem quatro jogadores focando em cima dos dois, não tem pra onde eles correrem. Ou eles davam a cara e ganhavam a gunfight e tinham a chance de eliminar pelo menos um, ou eles se escondiam e depois de segundos ia cada um pro espaço e pro além. Tem o Spawns fazendo a marcação. Será que ele viu a defesa? Ele viu a defesa ativa ali, né? Deve ter visto. Cara, o negócio tá mexendo assim, pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo. Olha, ó. Mas eu acho que ele não queria entregar a posição, essa que é a verdade, né? Ia falar, destruía a defesa ativa e jogava granada.
Talvez aí a surpresa por a defesa ativa ainda está inteira, então imagina que não teria ninguém ali por cima, né? Mas enfim, só achismo mesmo. É, o Yuke tenta fazer a C4, não deu certo de novo, mais uma granada do Spawns por cima, quase tirou o Diogo, e ele vai tentando usar o Gás Tóxico, outra segunda granada, segunda. Agora é capturado. A segunda escapou não perdoa. Escapou da primeira, vai, na segunda não. Isso aí, acaba o Diogo também sendo eliminado, agora com dois jogadores apenas, mais uma vez a Immortals vai tomando pressão, o Jonas já aparece, elimina o Yuke, e agora o Orc, o seu maestro, vai tentando se movimentar. Tem o jogador ali por cima, pode aparecer. Vamos ver pra quem que favorece o time. Mas aí o One já derruba o GCR. Mas vai ficando agora, já com a posição revelada. Vem se movimentando pra dentro do bombsite pra tentar encontrar. Vai encontrando, elimina o Yona. A arma do maestro é muito forte nessa situação. Vem aqui pra se movimentar, tentar buscar. Mas são três jogadores, um de vida pro One. O Spawns tá caído. Olha que complicação. Tem um jogador realmente no chão. O Spawns acaba sendo ali derrubado, Revolts e o Faker ainda ficam vivos, mas vai tentando ainda ganhar essa rodada, mas tá complicado ali pro One, hein? Tem pouco tempo agora passando, tem meio tempo de bomba ainda restantes pra tentar fazer o defuso, vai encontrar agora, mas aí o Revolts vai buscando essa eliminação e o ponto vai pra equipe da PEN, quebra a ordem, passa na frente a equipe da PEN Game. A equipe da PEN agora consegue de novo, uma rodada bem parecida com a anterior, trabalhando a equipe, sincronismo, tática, team play, e aí você faz a caçada nos dois lurkers, Novis e Cyber, tem que começar a rever. Talvez com esse bombsite superior, não agressivar tanto naquela área tradicional, CEO, nos escritórios do segundo andar, mas sim descer para o subsolo, tentar fazer alguma marotagem por ali, rotacionar mais, porque ficando nessa área, nessas duas rodadas já deu pra perceber, a PEN vai sempre em cima deles inicialmente, se não tiver nenhum jogador pra buscar as costas, então alguém sair do bombsite pela claraboia e vir ali buscar as costas da sala do CEO, eles não vão ter apoio, e aí é mais uma questão de tempo, quanto tempo que eles vão segurar? Eles podem segurar, a gente já viu o FK e o GCR fazendo isso dentro do banco, só que daí é a tática arriscada, foram duas rodadas que eles foram anulados. Então tem que se mudar esse pensamento, tem que se mudar alguma coisa, visto que para a PEN, por enquanto, fazer o mesmo tático, a mesma estratégia de caça, está funcionando. É, e também as granadas estão sendo muito bem utilizadas de cima para baixo, né? Você ficar confinado ali dentro, atrás do Espelho Negro, não está sendo uma boa ideia realmente para a equipe da Immortals, que vai tomando. Nessa rodada passada, o Diogo foi eliminado na segunda biriba, na verdade, né? A primeira passou perto, a segunda já não teve tanta sorte de correr. Então a equipe da Immortals vai perdendo seus jogadores de formas assim, é meio que aleatórias na caçada inicialmente, depois dentro do bombsite, e aí sempre sobrando dois. Ainda tentou, né, o One trazer de volta com o Maestro, mas já tava difícil pra ele. Fica difícil ali, o Cyber puxa de novo. O seu Legion, composição é a mesma que a gente viu de defesa nos arquivos e servidor, né, os arquivos de sala de CCTV. Então a Immortals pode trabalhar uma defesa mais fácil. Com essa defesa mais fácil, que a gente chama entre aspas de mais fácil, tem a chance aí de empatar talvez a partida e levar ou por um 3x2 por eles, ou até às vezes por um 3x2 pela PEN Gaming. Vamos ver se eles conseguem. Quarta rodada das três rodadas que a gente teve por enquanto. A PEN garantiu dois ataques, então tá na vantagem aqui do mapa banco, que o ataque é um pouquinho mais complicado. E a Immortals só uma defesa por enquanto. Ah, mas a grande verdade é que a equipe da Immortals aí parece que tá se enrolando realmente na defesa, né? Esses lurkers sendo caçados, mas com muita propriedade, a equipe da PEN vai fazendo um bom trabalho até agora e sem resposta até o momento, Retalha. Já são dois rounds na sequência e parece que da mesma maneira, né? Da mesma maneira, no mesmo modo que os lurkers são evaporados do mapa com menos de um minuto e meio de round. Vamos ver esse próximo round como é que vai ser, né? Sendo instalado aí o Espelho Negro do Yuki, enquanto a equipe da Immortals também vai preparando alguma coisa aqui na parte do servidor. A gente tem comentado. Pode falar. Eu ia falar que a gente tem comentado que hoje em dia no novo meta é difícil até de você prever quem que é a vitória, quem que vai vencer, qual equipe tá melhor. Ah, a equipe tá mais na tabela? Não. Como é MD1, às vezes a equipe que tá melhor no dia tá com o team play mais encaixado, consegue trabalhar melhor a estratégia em equipe, acaba levando. É que MD1 sempre foi considerado assim o melhor para os underdogs, né? Na verdade, que no mundo do FPS, assim, o MD3 é a maneira mais justa que todos os jogadores falam. E MD1 é aquela coisa, você pode entrar mal num dia
Você pode fazer um lado ruim, por exemplo, um lado ruim de defesa e acabar complicando o seu jogo, né? Você vai pro ataque com tendo que vencer. Exatamente. Às vezes quatro ataques em sequência. Vamos supor que vire um 4-1. Aí já fica difícil pra equipe da Immortals, porque pode errar apenas uma vez, né? O que eu acho bom é que desse jeito, pelo menos, os jogadores crescem e amadurecem dentro do jogo. Porque eles têm que reconhecer, falar assim, bom, a gente entrou ruim nessa rodada. A gente tem que melhorar já no próximo lado. Nesse half, nessa metade, a gente não tá tão bom. A gente tem que melhorar e saber que, meu, isso daí é bom pro psicológico deles no final. É isso aí, Retalha. Vamos ver aqui mais uma vez o trabalho de granadas. E a defesa ativa capturou muito bem essa. Mas vamos ver agora por cima. Vai tentando dar pressão pela escada. Pode rolar a trocação também. O Novitz está aguardando aqui com o seu Jäger. Enquanto vem fazendo a abertura, é o FK que vem no prefire, que bola que ele encaixa pra cima ali no Noves. Leva a primeira eliminação, a equipe da Pen Game agora ficando na vantagem, é um 5x4, agora cai a vantagem. Koyona sendo eliminado ali no choquinho da câmera blindada. Já voa aqui na C4, GZR, o Diogo também encaixa uma bola pra cima do FK. Vamos ver agora, é um 4x2 agora, o Revolt se encontra, o Diogo Yuki também abatido, olha a trocação. Vai ficando no X1, mas aí não tem mais tempo pra PEN e o ponto vai pra equipe da Immortals, 2x2. Quase que o Revolts mudou tudo. Quase que o Revolts... Eu acho que aquela C4 tirou o plant, cara. A C4 tirou o plant, que era o GCR. Eles smokaram o bomba inteiro, o GCR foi plantar no lugar mais improvável, que é quase na porta com a escada vermelha. Ele foi pra lá porque ele imaginava realmente que tivesse uma C4 pra se fazer do Yuki. Só que tinha um Evil Eye dentro do bomb. Então esse Evil Eye deu a call primeiro do Yona, que tava na porta e tomou a C4 do Yuki. Tomou e morreu ainda. E depois... Ah, C4 não, perdão. Ele tomou do Evil Eye e depois eles deram a call. Olha, o GCR tá iniciando o desativador do lado da porta do corredor vermelho. E aí o Yuki fez aquela C4 e acabou levando ele. O Revolts quase virou a rodada pra PEN e no finalzinho, no 1x1, a Immortals só tirou a cara, segurou e, como eu disse, é a defesa mais fácil de se fazer. É uma defesa que exige muito mais do ataque aqui. Você tem que ser muito mais sincronizado, você tem que conseguir tirar, por exemplo, defesa ativa. Se não tem uma defesa ativa pra anular aquela granada do spawn, ele talvez eliminasse o Yuki naquela granada. Então tinha que ter essa coordenação. Quem tem flash, joga flash, gasta defesa ativa. O FK contra o Noves. O FK já entrou naquele pré-fire porque tinha um drone do lado do Noves. Puxou o drone, viu que o Noves estava parado, o FK já foi direto. Ah, foi só aquele pré-fire maroto na cabeça. E realmente no finalzinho das contas, a equipe da Immortals consegue confirmar esse round, mas o Jäger não está presente. E a defesa ativa, que eu acho que fez toda a diferença nesse round passado, acaba que sendo descartado, talvez aí... Pela mudança de bombsite, né? Pela mudança de bombsite é melhor. Por enquanto, a defesa ativa não foi eficaz nas rodadas de defesa da Immortals no Arquivos e também, também no Escritório Frontal. Foram 3 eliminações do spawn em 2 rodadas diferentes com granada. Se a granada tá eliminando, então não adianta nada. Por que que não adianta? Porque de cima você acha a defesa ativa. Você faz o pixel. Quando você tá naquele bombsite inferior, nos armários, você não consegue achar a defesa ativa. Você tem que destruir ela com a flash ou um drone da Twitch ou um Thatcher. Aqui, como você encontra, você pode destruir ela e arremessar depois a granada sem dificuldade. É isso aí. Vamos para a última rodada dessa primeira metade. É o 5º round valendo para vocês. PEN Game versus Immortals. Você está acompanhando a SL Pro League de Rainbow Six, temporada número 8, aqui na região da Latin America. E é melhor até essa escolha da Valkyrie, porque a gente não tem agora uma IQ. A Immortals pode ter agora call e informação dos jogadores da PEN por onde que eles estão rushando. Então acaba sendo mais positivo do que o Jäger, faz mais diferença. Você já vê uma câmera do maestro sendo destruída ali, né? Então, aí uma perda muito grande. Acho que na hora que ela abriu assim pra eliminar o drone, alguém atirou, né? Eu acho que eles ali usaram a munição explosiva da Ashe. Ah, é verdade. Pode ter sido isso também, né? Foi o GCR que atirou. Mas que no final das contas, no round passado fez toda a diferença, agora pode ter trocação, vai entrando pre-fire aqui o Cyber. Enquanto o Noves também vem fazendo domínio. Tem agora a equipe da PEN Game tentando fazer a evolução aqui na parte do dinheiro, mas não conseguiu a eliminação. Vem tentando buscar. Olha só aqui a trocação. Nossa. O Noves vai escapando ainda com vida. Fala, valeu, falou! Não volto mais aí. Enquanto o Faker não teve a mesma sorte, acaba sendo eliminado. Tem a trocação aqui, o GCR se movimenta, vai tentando buscar. Enquanto aqui a equipe da PEN Game vem buscando o confronto, o Noves acaba sendo eliminado pelo GCR. E acaba sendo caçado aí, hein, Retalha.
Realmente, não teve só. O Alves mudou de posição umas 3 vezes ali. Ele desceu e subiu de novo. Foi pro combate. Ó, o Cyber, só marotando, esperando dar cara. O Leone acaba caindo também. Agora a trocação, o Cyber leva a melhor pra cima no GCR. Agora sobra tudo nas mãos do Revolts, que tem que fazer milagre aí contra 3 jogadores. Apesar que o One tá bem lesionado. Vamos ver qual que vai ser aqui. Do Revolts, vem se movimentando, agora chegou ali o Cyber por cima para fechar o round. O ponto vai para a equipe da Immortals, que vira na frente 3-2. Vira na frente 3-2 e é isso que precisava fazer então. A defesa mais difícil da Immortals era o Armários e Escritório Frontal. Por nada, Noves e Cyber conseguiam ficar vivos em cima. Eles sabiam que a rotação e a marcação da PEN também, a todo momento, nas duas rodadas que eles tiveram anteriores que foram perdidas, veio todo mundo por cima, não ficou ninguém marcando por baixo. Por isso que a gente viu o Noves naquela hora tentando escapar para a parte inferior. Só que ele resolveu voltar na escada central e encontrou o GCR. Nesse meio tempo, o FK já tinha caído para o Cyber e o One também tinha conseguido uma eliminação. O que foi importante para Immortals nessa jogada foi a troca. Trocaram um operador, tiraram um Jäger que não estava tendo utilidade quase nenhuma. A defesa ativa não fazia sua função, não neutralizava a granada. Para que a gente vai manter o Jäger? Trouxe uma Valkyrie. A Valkyrie com as câmeras fez a diferença. Trouxe a câmera e trouxe Intel. Claraboia, Intel também da escada principal. Então sabia a todo momento, pelo menos, quantos jogadores tinham ali. Tinham, talvez não a call exata, mas pelo menos uma ideia, esses jogadores que estavam mais avançados. É, aqui é uma composição interessante. Aqui o Ying, Jekyll, Capitão. Qual que é a última aí? E aí, Ying, Capitão. Aqui o Ying, Jekyll, Capitão. E temos Ibana. Ibana, isso. Ibana, porque jogar sem Ibana também no banco é. É loucura da loucura do pão de queijo estragado. Tem que ter comido uns pão de queijo padrão, bem doido. Padrão banco de qualidade, né? Nossa, é o padrão banco retalha de qualidade se for sem Ibana, porque não tem como não. É pedir pra perder. Atacar sem Ibana não dá pra fazer ataque com Ibana, sem Ibana nos armários. Você vai ter que quebrar o sapão, você vai ter que quebrar um espelho negro, alguma coisa você vai precisar e cê, no final você vai falar, realmente, a falta da entrada pelo alçapão fez a diferença. Ou é o alçapão pra jogar granada. Acho que não só se você for utilizar como rota de ataque, mas sim também como você pra deixar um pouco confuso, né? A defesa ali que vai olhar, pô, o alçapão foi aberto, então a gente pode tomar dali, vamos mudar o posicionamento. Então, esse mind game também é muito interessante aí por parte da Ibana. Você vai lá, não, nem que for um round só, você vai lá e quebra. É importante. Ele vai ficar olhando, cara. Ele vai ficar pelo menos na dúvida. Antes ele tinha que. Ele era 100% de marcação num ponto. Você criou uma outra alternativa, você já dividiu a atenção dele. Já é 50-50. Você já atrapalha. Aí já atrapalhou bastante realmente a defesa. E aqui. Opa, opa! Se rolou um TK no GCR ainda. Aquela coisa que você corre pra cima do outro parceiro pra ir dar um TKzinho, né? Quem sabe? Quando você faz o drone aí, é bem legal. Te falar que tem essa tática aí. Ele se passar com o drone e rumar em direção ao outro amiguinho dele de bomb set. Exato. Né? Ó, mudança de postura entre Immortals e PEN. Agora quando a PEN vem pra defesa, o FK e o GC não estão na parte superior. Eles estão trancados aqui na área beta, que é um local importante pro avanço. Se a Immortals quisesse, poderia meio que esquecer e só marcar a rotação. Mas eles ainda vão procurar fazer essa caça. Tem que tirar esses dois jogadores. São dois jogadores diferenciados pra equipe da PEN. E também não pode largar esse alçapão limpo. Essa parte de cima... com o jogador da defesa, porque ele tem visão direta do bombe e da área de plant. Vamos ver como é que vai trabalhar a equipe da Immortals. Seria interessante realmente fazer a dominar da parte de cima, mas não pode demorar muito, como a gente falou. Mas já vai ter aqui, já IQ nas mãos do Noves. Aí tem um Jekyll ali que pode rastrear muito bem, né? Tem pegadas por todo lado. E vamos ver quem que leva melhor. Agora com 1 minuto e 26 de round, já começa a movimentação do Noves. Vai aí pra parte superior. Enquanto a equipe da Immortals agora vai tentando fazer a abertura aqui do alçapão. Abrindo aqui o One com sua Ibana. Tem ali por baixo, ninguém ainda vai dando a cara por parte da equipe da PEN Game. Vai ficando aí bem tranquilo até o momento. E agora sim vai começando a movimentação. Pode tentar a invasão, agora sim vai tentando varado, mas o Noves não encaixou a bala ali. Enquanto aqui o FK vai tomando pressão. Vamos ver agora, vem se movimentando, chegando, já vai recuando, enquanto também tem aí a equipe da Immortals. Tá demorando até um pouquinho pra conseguir esse domínio de mapa, hein, Retalha? Vai demorando, são 40 segundos restantes, porque o FK e o GCR estão rotacionando e não estão ficando parados. Só porque eu falei, rolou um trade agora entre o FK e o Noves. É, os dois aí acabaram trocando bolinhas ali, um pra cada lado, foi ao chão.
E vamos ver agora com 30 segundos sem o Novos, a equipe da Immortals vai ter que tentar fazer, já vai dronando, ganhando informação. A equipe da Immortals tentando chegar agora no bombsite que tem aqui por cima, enquanto o One já tá ali por baixo, vem do lado. E agora pode tentar a invasão com 15 segundos, agora o GCR vai encontrando a eliminação pra cima ali do One. E vai ficando na vantagem agora a equipe da Pain Game. Candela pra tentar fazer o avanço agora. Immortals, 4 segundos. Não tem muito tempo. Vem chegando. Agora já foi eliminado ali o Cyber. Parou o plant. E vai vencendo a rodada. A Pain Game consegue frear ali no plant. No Evo Eye mais uma vez. Dá pra ver que, independente do bombsite ser o mesmo, existem formas diferentes de você se posicionar. A Immortals defendia armários com todo mundo na parte inferior. Aqui a Pain Game, e numa rodada eles avançaram 9. Aqui a Pain Game já faz uma defesa diferenciada, com dois jogadores área aberta, com ligação para os arquivos e ainda o escritório frontal sob domínio deles. Assim eles conseguem rotacionar dentro do térreo, conseguem andar de um lado para o outro, marcar até a descida da escada do elevador, gera incerteza no ataque da Immortals e também não deixa fazer aquele buraco negro, que seria, por exemplo, se eles não têm o alçapão aberto, se eles reforçam, óbvio que isso não vai acontecer, o alçapão em cima do bombe, eles iam abrir caminho para a Immortals fazer um avanço rápido, dominar o bombe e depois só marcar as costas e anular esses avanços. Quando eles abrem aquele alçapão, eles não deixam a passagem e o plant para a Immortals. E a Immortals demora na caçada, o GCR e o FK também não arriscam, eles seguraram durante o tempo para a beta. Quando começou a complicar, eles falaram, bom, gastamos um minuto de jogo, um minuto e meio, troca de posição, inverte, começa a recuar, volta, vai dando back. Você tá obrigando o ataque a gastar o tempo de qualquer jeito. Você já tá fazendo sua função. Se você levar uma eliminação, que foi o caso do GC com 9, melhor do FK com 9, melhor ainda. O GCR depois apareceu no final só com 20 segundos pra finalizar ali com chave de ouro e falar assim, ó, eu ainda tô aqui em cima, tá, pessoal? Valeu, falou, presta atenção em mim. Mas é aquela situação também que a equipe da Immortals acho que cozinhou demais o round, né? Você tem que falar, 30 segundos já começa a se movimentar. 30 segundos tava dronando ainda, esperando uma oportunidade pra achar uma kill, quem sabe, e fazer a invasão. Então acho que realmente a equipe da Immortals deixou pra última hora, e nessa última hora realmente a correria ali pra dentro do bombsite. A gente não pegou tudo dentro do bombsite, mas mais uma vez o plant foi tirado pelo Evo Eye. Que tem sido aí, pelo menos nesse mapa banco, a segunda vez que isso acontece, Itália. É uma situação que você tem que se precaver, né? Agora que o pessoal tá acostumando com o Evo Eye, isso daí vai acontecer direto, Cap. Pode ter certeza, porque o... 100% de certeza. Porque é um gadget bom. O problema que acontece é que a galera às vezes fica muito acostumada com o Maestro, que a arma dele é excelente, é LMG, não tem recuo, dá pra controlar de boa, tem um dano alto, e aí o cara às vezes resolve dar cara cedo demais. Só que o gadget dele é feito pra funcionar com plant ou com entrada de bombe. Então é feito pra usar de última hora. É por isso que é importante, assim como o Echo, que ele se garanta vivo e não dê tanto a cara. É, segura, né? Um pouquinho aí. Mas que é uma delícia essa LMG. Você atira e mata fácil, assim, ó, Italia. Quem dera todas as armas do jogo fossem daquele jeito. É, muitos dizem que realmente essas armas vão precisar de ajustes, né? O que eu digo é nerf, né? Não, tem que melhorar, tem que aumentar o dano. Deixar um tiro só, por exemplo, uma sniper agora. 99 de dano. É, pode ser, cara. Acho justo. Isso ficaria interessante, né? Um operador aí, 100% de ban, com certeza. Sim. Cyber já pegou o Yona, achou o Yona por cima. O GC tá ali na rotação, o Revolts também. Estão na mesma marcação que eles fazem, só que o bombsite agora é no escritório frontal e arquivos. E aí, ó por onde que o Cyber achou. É, e agora aqui pode pegar de costas, mas aí quase que deu ruim. Ali pro Noves, ele até chacoalha o mouse e falou, o que tá acontecendo aqui, Itália? Mas apareceu aqui o Spawns pra vingar. Já leva melhor pra cima do Noves, que tava ainda nesse efeito dessa famosa pinada. Ainda tava sob efeito da pinada ali, não tinha acreditado, quase errou a eliminação, chegou o Spawns. Spawns, GC, voltam, GC conseguiu a primeira eliminação no Yuke, 2x2 agora. Vamos ver se 2x2, com um minuto restante de round, agora vai começar a movimentação, o Diogo já faz a eliminação pra cima do GCR. Sobra tudo nas mãos agora do Spawns, que vai ao chão, o ponto vai pra equipe da Immortals, Retalha.
Ali acabei emendando, porque a entrada já foi ao mesmo tempo, não tinha o que fazer, tinha que retomar o bombe. A Immortal já tinha aberto o caminho. Primeiro limpou o Yona, sabiam que tinham dois jogadores fora do bombe. O Spawns depois foi o terceiro. E aí, o que aconteceu? Saiu todo mundo do bombe site. A Immortals domina, começa a tentar fazer o plant, ou já tem um domínio pra fazer o plant. E é nessa hora, pelo menos, que a Pen tem que aproveitar pra retomar. Enquanto os jogadores estão se deslocando. Tem um jogador marcando o bombe? Tem. E você viu como ele ficou marotado ali. O GCR ainda conseguiu a eliminação na Ing, mas ele conseguiu tirar um pouco de vida do GCR. Já minou e já fez o trabalho. Tava exatamente pra isso, interceptar essa volta. Provavelmente ele entrou arquivos, ou entrou pelo escritório frontal e falou assim, ó, tá limpo, pode vir, pessoal. Tô marcando aqui. E fica marcando a rotação. 4-3 pra Immortals. Abre a vantagem. Rodada 8. Hora do sexto pique. E por enquanto, a gente tem aí, ó, 3 vitórias de defesa pra Immortals. Uma de ataque. A Pen Gaming garantiu uma de defesa. E depois, e antes, tinha garantido 2 de ataque. É isso aí. Jäger, Mira, Smoke, Vigil. E Valkyrie agora vai trocar, quem sabe, pra Legion. Então teremos aí o Legion nesse round. Deixa aí os dardos, né? Que acho que no round passado, se não tivesse aquele dardo, talvez aí o Novis tivesse sobrado um pouco mais vivo, né? Ele pisou nesse aí e depois acabou errando aí uma rajada inteira, aí voltou pra tirar, foi surpreendido. Você viu que o Novis naquela hora também, ele esperou passar o jogador, ele não foi atirar cedo, ele esperou passar quando ele teve, falou, agora dá pra eliminar. Ele foi começar a atirar, passou na Gomine. E aí, acabou pra ele, ele sentiu a pressão. E depois o Spawns veio de surpresa. O Spawns fez certinho também. Tava na rotação, sabia que tinha um jogador ali. Pegou de surpresa. O Nob estava abalado ainda na hora. Tava chacoalhando abalado, o mouse. Chacoalhando então. O mouse. Aquela hora que você dá pinada e você fala assim, o que eu tô fazendo na minha vida? E aí depois aproveitou disso pra eliminar. Até eu já até imaginei o Nob falando, acabou pra mim. A gente faz isso. Acabou pra mim. E acaba sendo eliminado. Então bora pro jogo. Mentalmente você faz isso. Bora pro jogo. Estilosa essa skin aí com... É o Buck e o Lenhador, rush rápido. O Lenhador parece um grunge, né? Ou com um Kurt Cobain aí no... É o rush rápido aí, ó. Aqui é um avanço, vai tentando chegar, pisando algum demais, mas aqui o Cyber consegue a eliminação. Levou um segundo, que bola pra cima do Yona! Faz a eliminação, vai passando também aqui o Novis pra tentar adentrar aí pro bomb site. Vamos ver agora, a equipe da Immortals tem que acompanhar todo mundo. Enquanto aqui chegou a C4 pra cima do Novis, o Spawns busca essa eliminação. Ficando apenas 2 jogadores e o Spawns e GCR pra tentar fazer o clutch. Vamos ver agora a movimentação, GCR pra tentar trazer de volta com 2 minutos e 12 ainda restante round. E o round é realmente muito rápido até o momento. Aqui o Spawn já encontra o abate pra cima do Diogo. Agora cai a vantagem pra 1. Apenas na trocação de GCR e segurou no recuo da arma. A eliminação. O Spawn busca mais um e o GCR também. Meu amigo. A equipe da Pen traz de volta. Que rodada. Rodada desses dois jogadores. Mas eu vou te falar que rodada deles, mas a rodada era da Immortals, Cap. Agora não tem como. Uma rodada que a Immortals faz, igual a Liquid colocou no dia de ontem, a Bootcamp faz de vez em quando, um rush direto pro bombe, sabendo que tem 3 jogadores fora do bombe, só 2, você avança, pressiona e marca a rotação. Mas durante 30 segundos a Immortals teve controle da área de bomba, e nada de iniciar o desativador. Ficou todo mundo marcando atrás ou dentro do bombsite, não sei qual foi a marcação ali naquele sentido. O One tava com o desativador. A impressão que o desativador tava distante, demorou um pouquinho até chegar e aí chegou a trocação também. E né? Aí chegou, parece que dominou, mas não levou o desativador. Aí não pode acontecer. Se você domina o bombsite rápido, você procura iniciar o desativador com essa segurança. Sabendo que 2 jogadores estão fora e a única possibilidade do cara é ou pela ligação da área beta, ou arquivos, ou também pelo escritório frontal, você marca esses pontos, ou as rotações, como que o jogador vai chegar nesse ponto. E aí, meu amigo, valeu, falou, inicia o desativador e joga a obrigação para a defesa se virar no tempo. Desse jeito, a Pen conseguiu aí uma rodada que era para ser a rodada que a Immortals ia para o match point agora. 4-4, tudo empatado, boa rodada do Spawnzinho e também do GCR, mandando ver no clutch dos 2-5. O mais impressionante, né, foi que a equipe da Immortals fez tudo certo, cara. Fez tudo certo. Cara, a gente nesse rush, a troca, a entrada por 2 lugares, acho que foi tudo corretinho. Cadê o desativador? Itália! Foi tudo certo. Depois a Zofia ficou marcando do Yuki, ficou marcando o corredor elevador. Teve a marcação mais avançada dentro do escritório frontal.
Você tinha jogador marcando as costas, só que por que o desativador não tava ali? Qual que foi esse problema? E Mortal cedeu ali um ponto que... Tava na mão, né? Tava na mão. Tava na mão, seria o 5x3 garantia um ponto e teria 12 oportunidades para fechar. Agora acaba se complicando um pouquinho, é evidente que dá para vencer ainda de 6x4, mas a situação é que a equipe da Immortals, se errar de novo aí, já cede um ponto, consegue conquistar apenas um ponto e vai se enrolando. Vamos ver aqui. Tem o telefone tocando, o Yona consegue o abate para cima ali do Yuki. Então sai na frente a equipe da PEN, marcação tripla por ali, hein, cara. Marcação tripla e a Immortals está tentando de novo fazer um avanço mais rápido. Ainda está cadenciado, mas é a mesma coisa. Todo mundo pelo mesmo lado. É o que a gente chama do William Wallace Freedom. Vamos gritando e invadindo o bombe. Fila indiana, né? Fila indiana. Fila indiana para pedir para tomar bala. A equipe da PEN Game focou realmente nessa entrada ali para dar pressão, enquanto a equipe da Immortals tentava fazer a entrada, né? Então aí o time também, os astros se alinharam, né? A equipe da PEN, nesse momento de foco, conseguiu realmente aí conquistar a vantagem. Agora 5x4, a equipe da Immortals já vai se espalhando pelo mapa e nada ali de garagem, né, Itália? Tem que lembrar que ainda tem um Pulse e também tem uma Valkyrie na defesa. Então pode ter câmera da Valkyrie na garagem. Ou às vezes até o Pulse estava trocando de posição. Às vezes a gente viu que o Revoltus fez uma C4 na área aberta, então ele podia ter ficado pela escada e aí detectou depois os jogadores vindo. É. Tinha intel total. Se a PEN Gaming se posicionou para anular um avanço pela garagem, é porque teve a intel. Deu tudo certo. Também ali o resultado foi muito bom. E agora trocação. Novis vai levar a melhor para cima ali do FK e consegue punir o primeiro jogador da equipe da PEN que estava um pouco mais distante, né? Andando pelas escadarias aí. E agora vai começando a movimentação, a equipe da Immortals com 1 minuto e 5 restantes de round, volta aqui pra garagem também o Diogo, enquanto o ano vai abrir nesse alçapão também. Vamos ver qual que vai ser a opção da equipe da Immortals nesse momento, acalma um pouquinho o jogo, tem celular tocando aqui da parte da defesa, vai receber a pressão aqui, o Spawn já começa a se movimentar, entra pra dentro, vem chegando, enquanto aí o Pulse vai tentando ganhar informação, ganhou, hein. Já pegou um, já sabe que tem um jogador em cima do servidor, ali... Se eu não me engano, pode ser uma Ibana, não dá pra ver certinho quem que é, se é... A Ibana tá do outro lado. Pode ser o Diogo, mas sabe que tem um jogador, então são três restantes da Immortals pela outra área. O Revolt já deu essa call. Então é o quê? Servidor? Não, tem jogador garagem? Por qual lado? É, um apenas ali por cima. Vamos ver aqui, o GCR já encontra a bala pra cima do One. E agora, ficando num 4x3, a vantagem vem pra equipe da PEN aqui, o Noves. Que balaça pra cima, GCR. O Diogo também já encontra mais um. Agora vai caindo a casa da equipe da PEN com o Yone eliminado. Vai sobrando tudo nas mãos do Revolts. Últimos momentos agora de round. Ele vai tentando dar cara. Vai caindo na mira de vários jogadores. Vamos ver agora. Na C4 não pegou. O desativador foi iniciado no último segundo. E o Noves busca mais um 5x4 pra equipe da Immortals. Olha, retalha no último segundo, o Noves conseguiu colocar aí a marmita no chão. A única coisa que eu agradeço nessa vida é por não torcer por nenhuma equipe de Rainbow Six. Porque senão meu coração como torcedor... Teste pra cardíaco, né? Já teria ido pro espaço. E Immortals começa na desvantagem, pede o Yuki logo de cara, depois faz a inversão de rodada, indo caçar os Lurkers, os Roamers da equipe da PEN, da metade da rodada para frente, o que é arriscado. A gente sabe que, às vezes, no ataque, quando começa, ele já demora o quê? 1 minuto e meio para fazer essa caçada. Só que com 1 minuto e meio restante, você tem que caçar mais rápido, você tem que ser mais agressivo e se expor mais, não pegar tanta informação. Pegaram o FK, o GCR ainda conseguiu mitar em cima da Ibana, e aí vai três jogadores de qualquer jeito para entrar no bombsite. Aquela hora, o Revolts não tinha C4. Se o Revolts tivesse C4, ele podia até eliminar o Noves. Ele não tinha C4, porque tava lá na área aberta no início de rodada. Você lembra que você falou, no começo ele falou, ele gastou a C4 lá na área aberta. Ele deixou a C4 posicionada na área aberta para fazer, não sei qual que era a tática da PEN ali, talvez eles ouvissem algum jogador em cima do financeiro para caçar inicialmente o FK e o GCR, e ele já deixou a C4 ali para fazer o pula pirata. No finalzinho, a C4 acabou fazendo a diferença, era o último homem preso no corredor vermelho, a única alternativa que ele tinha pra eliminar o Noves naquela situação, era essa. Porque o Noves também entrou sozinho no servidor. Enquanto os outros jogadores da Immortals estavam nos armários, o Noves estava sozinho aqui com o desativador. Talvez até eles chegarem num ângulo de visão do Revolts, desse tempo dele fazer a C4. É sempre talvez. Nas eliminações desse match point que a gente tem pra Immortals contra a PEN, 9 eliminações pro Cyber, 8 pro Noves, 4 ali pro Diogo, 5 pro One e Yuki com 3 eliminações. Na PEN Gaming tem 8 eliminações do Spawn, GCR com 7, o Revolts com 6,
5 na mão do Yona e finaliza o FK com 4 eliminações. Eu acho que a Pain Game ainda tá jogando de cada um de sua casa. Eles não estão ainda na Gaming House, não, viu? Eu acho que eles não estão na Game House, eles estão cada um estão no seu... cada sua casa. Quando a gente fez a entrevista aí com o Yona, ele falou que ainda ia demorar um pouquinho pra ficar pronto lá o apartamento, a casa, aliás, né? Da equipe da PEN, então cada um tava aí no conforto da sua casa. Mas ninguém deve achar ruim de ficar em casa, não, cara. Tem time que prefere. Tem time que prefere porque isso é uma responsabilidade a mais para as equipes. É, e às vezes elas não conseguem lidar no momento inicial. Pode ser até, vou te falar, não é o caso da PEN, porque eles já estão juntos há um bom tempo, mas em outros spots, a GH pode ser até elemento que vá separar a equipe. Porque às vezes é muita treta, às vezes... Tem jogadores com um gênio muito forte que não se adaptam e não se dão bem convivendo junto. Então nem sempre GH é a solução. É, e aqui o Cyber já encontra a eliminação pra cima do GZ. Agora vai recebendo esses varados. E agora partiu pra trocação de novo. Cyber acaba sendo eliminado pela FK. E tudo igual, 4x4. E ainda a tentativa aqui do 9 de tentar trazer de volta por cima. E tira agora o espinho. Tirou a seringa, o espinho do mal ali. É isso aí. O cravo da rosa. Cravo da rosa? Cara, você não sabe quanto dói pisar num prego. Tenho experiência, cara. Então, você tem experiência? Eu pulei numa construção pra pegar um pipa, cara. A primeira coisa que eu fiz foi pisar num prego, assim, ó. Mas... Eu tô rindo, mas eu estou com pena de você, que é porque deve ter doído, cara, só um pouquinho. Quem teve essa experiência realmente, cara, sabe como dói. Não, e é uma coisa valiosa, né? Um pipa. É, ou eu pensei que você ia falar o pé, né? Não, é do pipa mesmo que eu tô falando. Ah, mas quem já foi moleque sabe que você vai atrás do pipa, enfim. É só ver o Yuki quando tava na GH da Imotos, caiu um pipa lá na casa dele, você vê a felicidade do maluco. Não era nem dele, mas ele ficou feliz. Não. Roubou de alguém. Isso aí. Então bora pro jogo, agora com 53 segundos restantes de round decisivo. E a gente vai vendo a equipe da Immortals tentando fazer a invasão, né? Primeira granada, tem gás tóxico à frente, vai prender um pouco a movimentação da equipe da Immortals, mas o bom de dar pressão cedo é que isso, você vai forçando os gás tóxicos a acabarem, né? E agora sim vai se movimentando também e a equipe da Immortals pode tentar fazer a invasão. Talvez a Immortals tenha gasto rápido demais o atordoante da Zofia, porque gastou todos antes de entrar no bombe. Olha essa câmera do Revolts. E olha aqui, ele pode parar o plant, hein? Vamos ver aí. Com 19 segundos, tomou bala aqui o 9, o Yona consegue a eliminação. E agora começa a correria da Immortals pra dentro do mobsite. Vai tentar iniciar o plant. Agora sim o Spawns com a C4, faz a eliminação, caiu o One também. E agora sobra tudo nas mãos do Jay com 5 segundos, eliminado. E temos o que, Retalha? Um empate, 5x5, partida igualada, empatada. Oh boy, 5x5, tudo empatado, não temos um vencedor. As duas equipes acabaram empatando nesse finalzinho.